Boas, pessoal, aqui fala o GamerPT, e sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre Minecraft. E hoje temos aqui um convidado especial com novo. Novo, quer dizer, é o Sir Swinner, apresenta-te. Boas, pessoal, aqui fala o Sr. Swinner. Como é que vocês estão? Eles devem estar bem. Fala, fala. É, deixem aí nos comentários, vá, tu fazes as apresentações, vá, faz tudo. Nós vamos jogar um Hunger Games. Mas não é um Hunger Games como vocês conhecem, com baús e essas coisas todas. É um que vocês têm vários kits, que escolhem um deles. Por exemplo, eu vou escolher o do Herobrine, que nós vamos ganhar eu vou ganhar, né? Uma Nether Star, que enquanto nos está a atacar nós podemos fugir. Eu sou muito de fugir. Epá, estão todos jogos a começar. Mesmo E sério, deixa. agora? Espera aí, estão a telefonar. Ai, sacanas. Estou. O Sir Swinner estava a ligar, mas ele já volta, pessoal. Bem, eu vou-vos mostrar aqui o server enquanto. Ah, também temos GTA, para quem quiser que eu traga para aqui no canal, GTA. Digam aí nos comentários se quiserem que eu traga GTA. Eu vou deixar o IP deste server na descrição, está aqui, GTA MineBR, é brasileiro. Temos também. Ai, que lag. Desculpem, pessoal, este lag. Desculpem. Temos o Survival Games. Acho que é Ok, aqui. voltei. Ah, pronto. O Sir Swinner voltou. Eu estava a explicar como é que era. Tínhamos GTA Yeah. que ia trazer para o canal. Isto é uma falta de profissionalismo. Tu começas a gravar e eu recebo logo Uma mensagem. uma mensagem. Eu sou muito popular, né? É claro que és. Foi o meu pai. Olha aqui. Iniciam em 3 minutos. Anda cá. Ah, ok, aí dentro. Início em 3 minutos. Ok, Eu já entrei. também já entrei. Oh, se tu ligares o PC à televisão, dá muito menos lag do que jogares com o PC no coisa. Eu estou com a renderização, deixa ver. Longa e estou sem lag. Vou meter normal. Deixa ver só ver os FPS. Vou escolher o kit já. Yeah. Continua a falar. É. Kit. Deixa um bocado aí, kit. Oh, temos boias, boas. Vou ao Snail. kit Cookie Monster. Aí, the hell. Cookie. Que eu gosto muito de bolachas. Master. Qual Olha, será? eu acho que vou escolher o Santa. Vou deixar o Herobrine, porque o Herobrine mete medo. Agora sou o Kit Santa. Santa. Santa Claus. Oh, este mapa parece bom. Parece aquilo que nós jogámos no outro dia. No outro, hoje, né? Mas ainda há bocado. Pronto. É, pessoal, nós estivemos a jogar um mapa que era tudo água. Tudo. Tudo. Ah, mas eu não estou a falar disso. Este aqui parece aquele que nós fizemos uma. Que tu morreste. Caíste lá para baixo. Ah, é, por favor. Nós fizemos uma pequena casinha e depois um sacana. Mandou-me lá para baixo e eu morri. Este aqui por acaso parece ser um dos mapas mais fixes. Só somos três. A sério. Não, só três não. Não faz mal. Estás-me a bater porquê? Eu mato. Não, estou Oh, triste. vamos já para o pé de árvores. Ah, nós vamos começar Lag, já. maldito. Estou com. Aí era esta ravina. E aqui, caralho. Estou com um Aí, lagar. grande Fala, ravina. Oh, já fala. encontrei aqui uma curta. Depois vamos por aqui. Depois vamos por aqui. Não sei onde é que estás. Depois chego-me, mas agora não, né? Ah, aqui um gajo também já está aqui. O gajo já deve ter descoberto. Descoberto. Não, caí. Matei-me. Estou a brincar. Ah, curta. Eu vou começar a olhar para cima. Eu tenho mais FPS. Vou começar a olhar para cima. Lá, lá, lá. Oh, tenho bué de Ih, mete uma grande FPS. Já gruta. Ih, bué da caravão. Vamos para esta. Olha, ferro. Está aqui ferro. há uma parte que Ih, se tu cair. diamante. Aonde? Estou a brincar. Ganda xaxé. Vilo. Não, mano, mas. Oh, ferro mais ferro. Encontra bué ferro. Ferro é bom, ferro é E bom. carvão também temos bué. Ok, então vamos para aí então, afinal. Grande gruta, meu, juro-te. Então Melhor vamos. ó, mais ferro aqui. Então vamos para aí. Ih, meu, estou com um lag. Estás nada com lá. Estou a jogar com 7 FPS. É bem! Ih, Estás. foi um bué de ferro, meu, juro-te. Já encontrei para aí uns 10 ferros ou mais, até mais. Mentiroso. Verdade? Não. Oh, mais ferro ali em cima, caraças. Ih, o Contigo. Bruno está aqui com muita Sir espuma. Swinner, nós vamos por aqui, meu. Oh, está aqui um gajo. Bué Está da bem? ferro, juro-te, meu. Oh, está aqui um gajo a assediar-me. Ajuda-me.
Tá aqui um gajo a ostear-me. Aí como caralho, quero tirar o peito. Aí como caralho, tanto ferro, meu, juro-te. Já encontrei água aqui. É. Anda a caverna, juro-te. Maior caverna que eu... esmeralda! É... Oh, tá aqui uma juro-te. Árvore. Pois vais ver a minha gravação, tá aqui uma esmeralda. Tanto ferro na minha vida. Yeah. Vamos já para esta rua, bruta. Isto é uma grande estupidez, já. Quando eu começo assim, mas depois quando vai começar o jogo, fico para dar rápido. Anda para a gruta. E madeira, não, inteligente? Já, vai apanhar a tua madeira. Então e tu, não tens? Ah, pois traço. Já vou já aqui guardar o sítio. Rápido, não, meu. Eu quero apontar a bolsa para ti. Ah, já está, já apontei. Quero apontei para a sarsuína, já está. Não, apontei para o outro. Ah, não, já. Não, tipo, não sei. Eu estou à tua espera, anda lá, meu. Estou aqui, bué de carvão. Mas já apanhaste madeira? Não, estou a procurar ainda. Eu vai, encontrei vai. Lá no outro lado, nem sei nem que isso foi. Apontaste para mim, tu? Ei, está aqui uma ravina muito enorme. Ah, está ali. Estou à tua espera. Acho que o gajo já foi apanhar, boy. Não me interessa, meu. Vai, anda lá. Ah, devias ter vindo para apanhar comigo. Eu posso sair daqui, se eu quiser. Está aqui. Ya, yeah, é melhor sair. Ah, meu, tanto leite que eu estou a apanhar aqui, juro-te. Nunca apanhei tanto leite na minha vida. Ok, já estou a apanhar aqui madeira. Ganhei uma lã. Present for kit issue Joel. Hã? Ganhei uma cena qualquer, boy. Meu, a mim não me interessa, mas é... Oh, tu tens calma. Mas é capturar madeira rapidamente. Já apanhaste aí alguma? Não. Estou à espera que tu apanhes. É que eu não tenho muita. Eu tenho... Não me interessa, já. Nós só precisamos de um bocadinho. Anda para aqui. Estás-me a ver? Não. Espera. Fica na gruta, que eu estou na minha bolsa. Espera aí, eu vou apanhar clay. Vamos precisar de clay. Ai, vamos? Vamos. Para quê? Eu nunca apanhei clay na minha vida. LOL! É verdade, por acaso nunca soube o que é clay. Ya, onde é que se encontra as clays? Tipo... Ah, já, peraí uma beca. Deixa só dizer que eu e o Sir Swinner estamos com uma resource pack, esqueci-me de dizer, que estamos com uma resource pack nova. Tu estás com qual? Estou com a mesma que a tua. Onde é que estás, meu? Anda lá rápido. Puto, rápido. Assim. Fogo. Rápido mesmo, preciso da tua ajuda. Está bem, vai falando. Pronto. Nós temos uma resource pack nova, que chama-se Vilão, que eu não posso deixar aí porque acho que isso não recebe, não sei. Podes deixar o link para sacar, mas eu não sei o que é isto. Mandaram-me pelo Skype. então... E vamos tentar chegar às 50 subs. Ah, eu vou deixar aí o link desse gajo aí na descrição. Yeah, do pessoal, só uma informaçãozinha pequenina. Eu ainda não fiz nenhum vídeo para o meu canal, porque quem me acompanha do canal do Mr. Kid, né? Que já tinha 30 e tal subscritores. O canal começou a correr alguns problemas. Olha, peraí, Sarcena, desculpa interromper-te. Estás ao pé da gruta? Pois estou. Já estou a descer. Ai, agora perdi-me por tua causa. Fogo. Onde é que tu estás? Estou aqui. Estás-me a ver? Continuando, eu não tenho gravado ainda nenhum. Onde estás? Já te vi. Fica quieto. Porque o meu PC vai para arranjar Já tens uma picareta, desculpa, estás a dizer, desculpa. Não. E vai para arranjar e... Ah, não consigo falar! Rápido, anda para aqui. Não consigo falar agora! Pensa. Ai, não me lembro... Então, boi, anda. Puto, não estou a conseguir falar agora! É, mas pronto, o canal houve problemas e eu agora criei outro canal. É, pronto, é isso. Não há outra explicação. Porquê que mandaste a madeira para o chão? Também não percebi, mas vá, vamos lá. É para ti. Pá, eu tenho aqui um kit, não sei como é que preciso. Então vá, tu vais minerar. Porque, ó, quero-te mostrar a esmeralda. Queres ver a esmeralda? E é, para que serve a esmeralda? Para fazer trocas e não só. Uau. Oh, tu ganhaste alguma cena? Uma lã ou alguma cena? Mr. Kid. Já fizeste uma picareta? Ser suíno. Sim. Quer estar aqui uma coisa. O quê? Espadada no joelho. Estou a brincar, toma.
Eu quero uma picareta, boy, não quero uma espada. Eu vou minerar, eu sou muito badass. Sou muito badass. Daí a madeira, daí a madeira. Sai. Ai, pois está aqui. Está aqui. Toma a madeira. Está bem escuro aqui dentro, Magia. Toma. Ai, eu não vejo nada, está bem escuro. Tem. E tenho o brilho no máximo. Ai, a mim não está muito escuro. Só estou com um caco com lag, meu, juro. Tanto lag, nunca vi tanto lag na minha vida. Oh. Até a minha picareta nem vai acima, caraças. Oh, meu, oh, apanha aí carvão. Estou a apanhar. E faz tochas, rápido, tochas. E olha, e tu, sabes o que é que vais fazer? Não. Tu vais apanhar pedra. Ai, vou. Se me deres uma picareta, agradecia. Tens aí madeira? Não, mas eu não quero estar a gastar esta madeira. Mas apanha a madeira. Vai, faz uma picareta. Puto, tu estás a apanhar pedra, apanha já pedra. Oh, meu, eu tenho que apanhar aqui os minerais. Mas dá-me já pedra, rápido, eu ajudo. Dá-me pedra, rápido. Tu traz ti. Precisas de 3 pedras, não é? Toma aí 3 pedrinhas. Eu não sei nem que tu estás. Ah, estás aqui. Estou a ver uma coisa azul lá à minha frente. Um creeper! Ah! Ah, para dizer também que eu tenho uns headsets novos. Sim, pessoal, tenho uns headsets. Não, são headphones. Olha. Olha, o outro tal não é? Quem é o outro? O gajo do banner. Vou ter que falar com o gajo. Yeah, já falei com o gajo. O gajo disse que depois vai fazer. Ainda não fez? Não. Cadela, Magi. Sim, meu. Cara, se eu jogar com um FPS. Um FPS. Uau, esse gajo é bom. Sou mesmo B10, meu PC é uma grande. Pip. Eu não vou dizer as neiras no meu canal. Então posso dizer? Não. Depois tu a editar o vídeo era pipi. Oh, meu, já... nós temos. Oh, gamer, já descobriste ferro? Não, carvão. Ah, já tenho 19. Tu faz tochas. Não vejo nada. Eu vejo. Pois, mas eu não, faz tochas. Dropa o carvão. Faz uma fornalha. Toma, tens 4 tochinhas. Chega. Chega, sim, senhor. Deixa-me só encontrar. Faz a fornalha. Ya, yeah, dá-me pedra. Está aí no chão. Dropaste-me tochas. Tô. Ah, agora vê se estão bem. E carvão também queres? Quero tudo, dá-me pedra, carvão, tudo. Pedra ainda não tenho. Ok, já tenho 4. Ah, e um FPS outra vez, com caraças. Putz, isso piora se tiveres sempre a ver os FPS. Não, eu estou a gravar com o Frebs, não te esqueças. Ah, é, o Frebs puxa boa caraças mesmo. Não, por acaso não puxa muito. Não puxa. O Freps é uma das coisas que puxa mais. Não, eu quando às vezes gravo com o Freps sai-me bem. Oh, já sei, vai, sai, né? Já agora está aí, toma aí pedra. Já fiz. Então, eu vou fazer uma picareta de pedra. Dá-me madeira. Se faz favor, se eu subir. Ai, meu Deus, que eu saí. Saíste do servo? Não. Saí, mas não é nenhum. É bem difícil. Não! E yeah, essa cena, porquê é que também não gravas depois deste vídeo? Vou tentar, tá bem. Vou ver se mesmo o meu PC dando o lag que dá a gravar. Porque assim, eu não posso gravar com o Fraps, por exemplo, com este PC, porque... É, lag é tótil. Dá muito lag. Já apanhaste ferro? Já fiz 3. Vou 3. Fazer uma espada para mim. Como é que é o ferro aqui? Nunca vi. Eu vou apanhar mais ferro. Oh, tenho 2 bloquinhos. Olha, present for kids. Ganhei 2 lãs. É, fui eu que te dei. Isto é o quê? Não sei, são coisas que eu estou a tirar para o chão. É isso que eu estou a ganhar, tipo, é de estranho. Não sei, deve ser o admin ou alguma coisa. Não sei. I wish you joy all through your holidays. I wish you good luck. Puto, different. Isto é survival, não leias. You smell like a shit. É. Meu, manda-me aí a tua picareta de pedra, se faz favor. Para eu eliminar ferro. Que eu também quero uma. Que eu também quero um ferro. Quero também uma espada. Para isto. Então, ah, não. Mete a fazer. Dá-me o ferro. Ok, não tens? Não. Sou triste. Não. Dá-me lá ferro. Puto, não tenho ferro, mas dá-me a picareta. Toma esta. Não quero essa. Troca de picaretas. Não quero. Fica com ela. Não, oh, olha aqui a ravina que eu te disse.
Quando encontrarmos o gajo, avisa. Diamantes, diamantes! Chás. Ah, é, para quem não sabe o que é chás, é mentira. Já está aqui a dica. A dica, e yes, somos muito acima do... Estás a ver mais ferro. Encontrei aqui mais ferro. Estamos acima da lei. E o nigga. E faz também... Diz o server. Claro. Do... Não deste, que este aqui é podre. Não, brincadeira. Este também não é um mau server, né? Podia ser pior. Onde é que o gajo está, meu? Eu? Não, o outro. O outro paneleiro. Aí, outra gruta aqui. Caralho, tem grutas entre grutas. O gajo é brasileiro, estropeço. Ah, é? É. É Frazaki. Fire... Zeki. Fire Zeki. Pergunta, where are you, bitch? É. Where are you? Está ficando de noite, o gajo vai morrer. Não vai. Ai, está aqui um morcego. Assustei-me. Vou matar. Ai, puto, estou a ficar cá com uma fome. Alguém me estou a ficar cá com uma fome. Ih, estou aqui terra por... Eu vou procurar aquela esmeralda. Dá para apanhar a esmeralda com essas, com esta... Um creeper! Ah, se calhar estás a ver ao espelho. Não, juro-te. Um creeper. Juro-te, meu, eu vou morrer. O creeper? A morrer para o seu próprio irmão. Que vergonha. Ah, estou triste. Queres ir ver o creeper? É um animal de estimação. Olha aqui, anda cá, olha aqui atrás de ti. Atrás de ti, anda cá. Filho. Não quero. Tá bem. Isso já quero. O que é isso? Creeper! Ah! Um creeper, monas! Ai, fica com um de vida. Que um creeper aqui? The hell? Nunca viste a lenda de redstone. A lenda de redstone. Já. Oh, filha, tem creeper. Pá. Não, estou a brincar. Outra vez! É uma esmeralda. Uma. Ah, um zombie. Os zombies aqui são mesmo feios. Nesta resource pack. Texture pack. A sério, estou a jogar com... Ah! Morri. Nossa! Morreste. Um zombie. O que é que te matou? Oh, tu és burro, pai. Oh, eu vou atrás do outro gajo. Yeah. É. Quanto tempo é que já tem esse vídeo? Ai. Boa, agora não tenho... coisas para voltar a subir. Vou ganhar isto. Estás a olhar para a minha câmera, não estás? Fogo. Pessoal, está aqui o GTA, se vocês quiserem ver. Aqui, ó. Agora o GTA em versão Minecraft. Pronto, podes continuar. Falar. Para o quê? Depois vamos jogar a menina, esqueces? Foi de boa. Não. Ah, é gajo. Quanto tempo é que vai ser este vídeo? Não sei quanto é que está, mas não faz mal. E a gajo militar, ligando-te a... Eu acabar este jogo depois de ganhar, né? Yeah. E acabou. Acaba lá esse jogo. É? Acertei. Que é. Oh, estás a falar com o mestre do PVP. Contigo. Mr. Swinner, desculpa. Brinco. 63%. Não me digas o meu nome! 63% de quê? Daquilo que tu me estás a passar. De? É muito confidencial. É, pessoal. É. Yeah, só para informar, eu se calhar vou comprar uma placa de captura no meu canal. Sabes? Não, estou a brincar. Ah, na cadela, mami. Depois tu vais ver. Ah. Estás a falar lá, desculpa. Agora disse mais merda. Pip! Ah, já acabou. Olha, o Luciano Gamer está-me a chatear. Não, esqueleto. Pandeleiro. Eu sou tão boa para ver, pico, vou morrer para um esqueleto. O gajo está atrás de mim. Abrir isto de mim. O gajo está-me a acertar. Ah, não, um zombie. Mr. Kid. Ai, Sir Swing. Uma batata! Ele dropou uma batata!
Morreste. Mini zombie, vou morrer. Morreste. Morri. Yeah! Tanto. Então vá. Não! Vá, vá. O outro gajo nem devia estar a jogar. Muito elegante. Onde estás? Estou no spawn. Estou aqui a teu lado. Estou atrás de ti. Spawn. Hã? Não ouvi nada. Olha aqui um gatinho. Olha aqui um gato tão lindo. Olha o parkour. Vamos fazer parkour. Eu sou muito bom no parkour também. Para quem não sabe, eu tenho muitas aptidões no Minecraft. Há quem diga que eu sou melhor no Minecraft do que na vida real. Eu como conheço. É. Então não consegues subir. Ah, meu Deus. Pessoal, eu digo-vos. Ela é bem fixe. Mas às vezes... É, puxa, estás a ver? Oh. E parkour fenomenal. Oh, fogo! Vai começar. Ai, agora não consigo subir as casas. Eu sou muito bom em parkour, mas com este lag não consigo. Mas vamos lá despedir, senão este vídeo fica muito grande. É. Onde estás? Anda cá para baixo. Vou cair em cima. Vou cair em cima de ti. Aia! Onde estás? Onde é que eu estou? Cá em cima. Para me despedir. Onde estás? Estou na espécie meu. Não quero. Então anda cá para baixo. Não! Estou aqui. Onde é que está? Ah, já vi essa tua cabeça de capsudão de creeper. F5. Minuto de silêncio. Aqui é uma lado. Bem, pessoal, espero que tenham gostado deste vídeo. Se gostaram deste lado aqui... Para de me enrabar. Se gostaram deste gajo aqui ao meu lado, dê um like. Se não gostarem, digam nos comentários. E yeah. Dêem-nos like, também é importante saber. Yeah, e digam que não gostaram. Bem, é. E vamos tentar chegar às 100 subs. Não, 100 já é muito exagerado. 60 subs, pelo menos. Bem, pessoal, espero que tenham gostado. Tchau!